csgo.net. Sempre. Usa o cupom SAULLO, S-A-U-L-L-O. 40% de bônus no depósito é garantido. Então, tipo, se você depositar $100, vai entrar aqui 140. Se depositar 200, 280, 500, 700. Usa o cupom SAULLO que é bom. 40% de bônus é isso, Clã. Vamos. Clã, vou fazer uma brincadeirinha. A luva não tá dando pra pegar ela. A Dragon Lore eu tô deixando aqui pra pegar ela mais tarde, porque como é de madrugada agora, não tem ninguém depositando a Dragon Lore no momento. Mas amanhã, durante o dia, provavelmente vai ter. A luva também. Mesma situação. Só que, na luva aqui, temos a opção de pegar Fire Serpent, que é top. M9 Fade, top. Skeleton, top. Karambit Lore, top. Butterfly, top. M9, top. Tudo top. Então, tipo, que top, top. Então, eu vou fazer o seguinte, mano. A roleta vai decidir o que nós vamos pegar. Well, decide. Tá na mão da roleta, irmão. Então, galera, as opções são essas. E quem vai decidir o que eu vou pegar vai ser a roleta. O que vocês acham que vai vir? Deixa eu ver aqui com a galera da live. O que vocês acham que virá? M9, Butterfly... M9, Karambit, Butterfly. Primeira coisa, galera, peraí, eu preciso de mais uma decisão da roleta. A roleta vai decidir uma outra coisa pra mim aqui. Preciso que ela decida se vai ser MD1, MD3, MD5. Vai ser MD1, MD3 ou MD5? A roleta que vai decidir, vai. Primeira decisão da roleta foi MD1. O que vier, foi. Mano, eu tô torcendo pela Ultraviolet. Eu. Foi. M9 Marble Fade. Top. Deixa só eu conferir se no meu inventário não tem nenhuma M9 Marble Fade. Se não tiver, eu já vou pegar ela. É, não tem nenhuma M9 Marble Fade no meu inventário. Show. Então vamos pegar ela, né, clã? Vamos pegar ela. Ai, vamos pegar aqui então. A roleta decidiu que a gente vai pegar uma M9 Marble Fade. Peguei a M9 Marble Fade. Ai, Saulinho, você queria tanta Butterfly. Vamos tentar ela. 7%. Foi. Aí, galera, chegou a M9 Marble Fade, tá aqui no inventário. E, ó, ela veio Stat Track, ou seja, matou marca na lâmina. Vamos aceitar ela aqui, mano, porque o que vier... Mano, ela vale, na verdade, R$6.400. Quanto que isso dá em dólar? $1.100. Vamos dar uma olhadinha nela aqui dentro do jogo, então. Só pra ver qual que é a da fita, né? Ela é Yellow Tip, que chama esse tipo de Marble Fade, né? Aqui, ó, que a ponta é amarela, né, clã? Tá bonita, hein? Float 0.21. Show. Ó. Zero, louco. Vamos dar uma olhada nela lá dentro do jogo. Vamos equipar ela com a luvinha branca. Então bora, clã. Quero a opinião mais sincera de todos vocês aí do chat. E é isso. Olha a faquinha nova de menino Saulo. Na minha opinião, God. God demais. Observação, galera. Essa faca, ela tem o sistema Stat Track. Ai, Saulo, o que é o sistema Stat Track? Ela marca na lâmina quando eu matar alguém, vai aparecer um. Exemplo, um. Se eu matar outro, dois. Entendeu? Mas é isso, clã. Conseguimos pelo menos pegar aqui essa M9 mármore desbotado, né? Galera, agora eu fiquei encucado querendo aquela Butterfly, mano. Ai, clã, essa Alp Dragon Lore vai vir veterana de guerra na caralha 4, mano. Foda-se, vamos. Vamos, aprimoramento. A gente vai com 33%. Foi, primeiro. Aí. É de primeira, irmão. É de primeira, sem mais. É isso, de primeira, Butterflyzinha. Vamos fazer assim, vamos deixar ela aqui, vou deixar ela quietinha, ali. Ah, quer saber, ó? Ah, Salão, você tá muito... Ah, não sei o que, ela tá, ó. 5 caixas de faca, eu sou muito mais isso do que perder tudo no aprimoramento, entendeu? Vamos. Nossa, mas perdi tudo aqui na caixa, né? $1.000 virou 800 e pouco. Tá, não tá ruim também não, vai. Mais duas. Nossa, navaja de foda.
Tá, vender tudo, tamo com 2 mil doll. Tamo com mais do que a Dragon Lore valia. A Dragon Lore valia 1.900, né? Tamo no profit. Ainda temos 110 aqui, mano. 110 vira 500 fácil, irmão. Nossa, 110 é assim, ó, pra mim, ó. Ó, ó, 110, 500. Fica vendo, ó, fica vendo. É, não é assim também não, né? Contrato pra Hall. Vocês querem que eu faça o contrato? Eu faço, mano. Não tem medo não, vocês sabem, né? Vocês sabem o que eu faço. Eu fiz, então. 1.100 doll no contrato. Puta cal de merda! Se fuder! Galera, eu vou fazer o seguinte. Amanhã eu tento ganhar essa Butterfly de novo. Eu vou solicitar essa M9 Gamma Doppler só pra ver se ela não vem da hora, tá ligado? Porque se ela vier da hora, top. Se ela vier da hora, show de bola. A luvinha chegou, testada em campo. Vale 540 dólares, 540. E vamos inspecionar ela no jogo só pra ver qual que é a fita, tá ligado? Float, 0,37, não, float péssimo. Vamos devolver essa porra pro site. 0,37, tipo, o pior float possível é 0,38. Ela veio, tipo, o pior. E a M9 veio StatTrek, 882, 882 dólares, 5 mil reais. Só que veio pattern ruim também. Olha. Tinha que ter vindo phase 2 pra chumba. Aí, clã, não vou aceitar ela não, porque realmente não tá valendo muito a pena não. Vou devolver as duas pro site e depois a gente tenta fazer aprimoramento, sei lá o que a gente faz. Pelo menos a gente pegou uma M9 show de bola do site hoje, né? Pelo menos. Vamos deixar essas duas aqui guardadinhas, vamos pro sorteio. Sorteio, 671 pessoas participando. Foi. Brown. E vamos depositar aqui, ó, cupom Saulo. Ele ganhou, era 50 dólares, mas vamos mandar 70. Lembre-se sempre de usar o cupom Saulo, viu, pra ganhar os 40% de bônus. Esse 70 vai virar 100. Bora, Khan. Aprovado o pagamento. Olha, o Brown falou pra eu olhar o histórico de depósito. Ó, oh, safe, só cupomzinho Saulo. Já depositou 1.000, já depositou 3.000, já depositou várias. Ele já tentou trair, mas nunca traiu, aparentemente. É isso, tá ótimo. E agora, Brown, boa sorte, meu irmão. Que agora o bagulho é louco, o processo é lento. 5 caixinhas, Saulo, foi. E se vier mais de 100 dólares, o Tiba da família B aí falou que vai dar 1.000 bits. Eu quero ver, é promessa. Pode passar pro pai, pode passar. 80, puta que pariu. Tá bom, pelo menos o Brown profitou. Tá ótimo, achei que tinha passado 100. Tá. Ah, mas ainda tem, calma que ainda tem 16. Mais uma. A gente depositou 70, já pegamos 80 e ainda tem mais uma. Sopra, sopra, não. Tá bom, mais 6. Galera, depositamos 70 dólares e pegamos 87,97. Safe. Vamos solicitar essa AWP pra ele, obviamente. Ó, não tem AWP Containment, mas tem AWP Zimov. Safe do safe. E essas outras skins dá pra gente vender por 32, mas só se o Brown quiser, saca? Eu não sei o que ele prefere. Ah, galera, o Brown não tem nada no inventário. Vamos fazer o inventário. Ó, oh, mesmo assim o Tiba mandou os 1.000 bits. Humilde, humilde. Tamo junto, Tiba. Vamos lá, vamos solicitar tudo aqui então, mano. Porque, pô, o cara não tem nada. Pô, agora ele já tem uma AWP, né? Agora ele tem uma USP também. M4zinha? Não tem M4 ainda, mas vai ter a Glock Moonrise, que é top. Ele já tem Glock, já tem USP, já tem AWP. A gente precisava de uma M4 e de uma AK. Já vamos garantir a M4, Dragon King, top. Agora a gente precisava de uma AK. Tem essa AK Elite Build, dá pra gente garantir a AK Elite Build, pelo menos, no mínimo, saca? E aí, com esses 6 dólares, dá pra gente tentar pegar no aprimoramento uma AK mais legal. Vamos na Frontside ou na Legion, não sei. A Legion é bem top. Vamos, fui. Tomara que dê bom, mano. Ha! Tá lá, irmãozinho, tá lá. Parabéns, irmão, parabéns. Aí, ó, pegou uma AK Legion of Anubis pra você aí também. Mano, pra quem não tava com nada no inventário, daqui a pouco a gente vai ali no inventário dele e ver o que tem. Ganhou aí o sorteio do Saulão, ainda ganhou muita skin foda. R$607 retirados para a conta do Brown. 607, 608 praticamente, vai. Mano, a gente depositou 70 dólares na conta do Brown e tiramos 106,50 em skins. Mano, pra um cara que não tinha nada no inventário, agora ele vai jogar CS com gosto. Sem chance, né, Clã? Ó, não tinha nada. Ele tinha adesivo colado nas skins default. Agora ele tá com inventário bom, tá ligado? Ele tá com inventário com uma AWP foda, uma AWP, porra, óbvio.
que é foda. Tá com uma M4 foda. Eu acho essa M4 bem bonita. Ô, Brown, parabéns, meu irmãozinho. Tamo junto demais. Deus te abençoe também. Então, galera, basicamente, o que fizemos aqui foi mandar a roleta decidir a faca que a gente ia pegar. E pegamos essa baioneta M9 StatTrak mármore desbotado. E abrimos caixa aí na conta do maninho, do inscrito, e profitamos demais na conta dele. Então, rapaziada, obrigado por ter assistido até o final o vídeo. Tamo junto. Tô cansado aqui, tô em live, twitch.tv/saulo. Toda vez que você quiser assistir ao vivo, vamos que vamos, bastidores dos vídeos. Então é isso, meus manos. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, vez! Fazer a boa, né, Cleo? Dá pra fazer a boa. Pera aí, vamos ver o que vai decidir isso aqui, ó. Ah, tentou usar o cupom Saulo, já vale. Cupom Saulo pra ganhar 40% de bônus, $70, mano. Porque tentou usar o meu cupom. Tentou usar o meu cupom. E porque ficou aí até as 4 horas da manhã na live. Foi. Vamos lá, rapaziada. Tem que vir pelo menos uma casinha top pra ele. No mínimo, tipo, no mínimo. Caralho, que veio duas Aquamarine. Eu que? $150 já logo de cara, irmão. Que isso? Duas Aquamarine, uma Wesleyan Rebel e uma Alp Headline. Mano, a gente depositou $70 na conta dele e ele recebeu $175. Irmão, parabéns. Lembrando, rapaziada, quem for depositar no CSGO.net, usa o cupom Saulo que vale a pena. 40% de bônus.